Amor, poema de Álvares de Azevedo, da segunda geração do romantismo no Brasil. Amor, amemos. Quero de amor viver no teu coração, sofrer e amar essa dor que desmaia de paixão. Na tua alma, em teus encantos e na tua palidez, e nos teus ardentes prantos, suspirar de languidez. Quero em teus lábios beber os teus amores do céu. Quero em teu seio morrer no enlevo do seio teu. Quero viver de esperança, quero tremer e sentir na tua cheirosa trança, quero sonhar e dormir. Vem, anjo, minha donzela, minha alma, meu coração. Que noite bela, como é doce a viração. E entre os suspiros do vento, da noite ao mole frescor, quero viver um momento, morrer contigo de amor. Álvares de Azevedo.